Olá, hoje é um dia muito especial para a trajetória do programa Unidos Comunidade. É com muito prazer que compartilhamos com você, nosso telespectador, que a partir de agora, o programa Unidos Comunidade será transmitido pela TV Legislativa em canal aberto para Sorocaba e região. Esse importante momento também terá novas oportunidades e parcerias com os alunos. Hoje recebemos em nossos estúdios o professor doutor Fernando de Sá Delfiol e também o presidente da Câmara Municipal de Sorocaba, o vereador Cláudio do Sorocaba 1, para acompanhar de perto este acontecimento. Vamos agora à assinatura do convênio e, na sequência, os nossos convidados também vão falar da importância deste ato. Por favor, senhores. Lembrando que esse convênio é entre a Universidade de Sorocaba e a Câmara Municipal, onde teremos uma hora de transmissão durante a semana e também aos finais de semana de programas produzidos aqui pela Universidade, com a participação também dos alunos da graduação, mostrando trabalhos, mostrando as atividades de professores, atividades dos funcionários. Tudo isso em prol da comunidade. A Uniso, como universidade comunitária, tem essa responsabilidade também de prestar contas e vai usar desse canal para fazer isso. Professor Fernando, qual é a importância deste fato, deste ato, para que a gente tenha essa visibilidade agora em canal aberto de televisão? Eu queria cumprimentar o vereador Cláudio, Fernando, quem está nos assistindo. É fundamental e é um dia muito importante realmente para o Uniso Comunidade e para a Universidade de Sorocaba de uma maneira geral. Os alunos têm produzido material de qualidade. Esse material muitas vezes fica na biblioteca e o nosso desejo era que a comunidade, de uma maneira geral, sorocabana e regional, conhecesse o que aqui é produzido pelos alunos de jornalismo e pelos alunos de mais de 70 cursos de graduação. Então, esse acordo viabiliza essa nossa proposta de levar, agora por um canal aberto, tudo o que se produz aqui, para que a gente possa contribuir ainda mais com o crescimento da nossa cidade. Vereador Cláudio, qual é a importância desse convênio e ainda mais? Esse convênio faz com que não só o Uniso, mas como outras universidades também, tenham espaço na TV Legislativa, que mostra que é uma TV extremamente democrática. Olha, para nós é um imenso prazer estar aqui hoje assinando esse acordo, porque nós sabemos que a TV Legislativa, a TV aberta, vai levar para toda a comunidade, aquele que mora mais distante, porque muitas vezes, hoje nós temos lá a TV a cabo, que é a NET, mas não consegue levar para a população, principalmente aquela população mais pobre, que é aquele que mora lá no final do Obiteto, lá no final do Júlio Mesquita, lá no bairro dos Morros. Então, a cidade hoje vai ter uma TV aberta para todos, que vai poder acompanhar, porque a população cobra muito. A gente vota e não acompanha o trabalho do vereador. E com a televisão, você vai poder acompanhar o trabalho de passo a passo do vereador, acompanhar as sessões. Tá? E com essa cooperação hoje aqui, para nós é muito importante, porque nós vamos poder ter, nós sabemos que as universidades de Sorocaba fazem um bom trabalho e esse trabalho também vai poder levar para a comunidade, para a comunidade saber o que é a faculdade, o que o aluno está aprendendo. Isso é importante para nós, é importante para a cidade de Sorocaba. Então, para mim hoje é um grande dia e para mim eu fico muito feliz de poder estar fazendo essa cooperação, dessa parceria. A Câmara que tem que agradecer vocês. Tá certo. Vereador Cláudio, muito obrigado pela oportunidade. Queremos agradecer também a todos os funcionários da Câmara Municipal, a TV Legislativa de Sorocaba, que está aqui também participando desse evento e cobrindo esse evento. Nós vamos a um rápido intervalo, voltamos já com a opinião aí da coordenação do curso de jornalismo, professora Andréia Saindo Torres, e também dos alunos de graduação, de como é que eles veem essa oportunidade nesse canal aberto agora para Sorocaba e toda a região. Voltamos já. Thank you.
acho que todo contrato que a universidade firma através do curso de jornalismo sempre é um marco para o nosso curso e principalmente para os nossos alunos. Né? Nós já temos parcerias aí com vários meios de comunicação na cidade. Essa parceria agora se torna mais um importante veículo na veiculação da produção que nós desenvolvemos aqui na universidade. E como universidade comunitária, se torna ainda mais importante para a gente poder veicular essa produção, que tem um caráter de atender a sociedade e que essa sociedade agora pode ter um retorno assistindo toda essa produção. Trata-se de um convênio muito importante para a formação do aluno de jornalismo. Eu acho importante a gente lembrar que existe formatura e formação. Formatura é um diploma no final do curso. A formação acontece todo dia ao longo dos 4 anos do curso. Esse convênio ajudará a esse trabalho formativo, diário, do aluno de jornalismo. Mais uma oportunidade importante para a gente tornar público o conteúdo que está sendo produzido aqui. E para os alunos realmente é uma vantagem, né? Poder ter esse conteúdo com mais visibilidade, poder acompanhar esse trabalho e inclusive é um registro de tudo que está sendo feito aqui. Então para nós é um momento muito importante e marcante para a agência, para que esse conteúdo que é feito aqui seja mais visto e prestigiado. Esse contrato firmado, né, agora que vai para a TV aberta, eu acho muito legal, porque os trabalhos que a gente realiza aqui na faculdade, eles vão agora para o mercado, né, então é o nosso nome que está levando. Então eu acho isso muito interessante, porque a gente sabe que o nosso trabalho vai ser valorizado, a gente vai poder colocar como currículo. Isso eu acho muito legal. Sim, será? Eu acho que é uma oportunidade muito bacana que estamos abrindo para a universidade. Eu acho que vai expandir muito o horizonte dos alunos, dando uma oportunidade melhor deles mostrarem seu conteúdo para o mundo. Ou melhor, para a cidade, a região e tudo mais. Estamos de volta com o programa Unidos Comunidade. Nesse programa especial, onde estamos no ar agora, pela TV Legislativa de Sorocaba, canal 61.3. Agora vamos falar sobre projetos de extensão da universidade que ajudam você, que ajuda a população. E para começar, estamos recebendo a professora de farmácia, Tânia Regina Ferreira, responsável pela farmácia Vital Brasil. Senhora Tânia, muito obrigado pela sua presença nesse programa especial. A gente quer dar um panorama para a população dos serviços que a Universidade de Sorocaba presta à comunidade, que é o perfil. Nós somos uma universidade comunitária. O que é a farmácia Vital Brasil e quem ela atende? Isso. Primeiro, gostaria de agradecer o convite de estar aqui mais uma vez com você, divulgando o nosso trabalho e a universidade, né? Bom, a farmácia comunitária Vital Brasil, ela é um projeto de extensão da Universidade de Sorocaba e ela atende em parceria um convênio que existe com a PUC e o Centro Acadêmico Vital Brasil, que é o órgão que representa os alunos do curso de medicina. Os medicamentos são arrecadados, né, através dos alunos, e são levados para a farmácia. E lá eles são doados para as pessoas que necessitam do medicamento. Para receber esse medicamento, basta ter uma receita médica atualizada. A população é carente ou não precisa ser carente? Precisa ser uma receita emitida por um posto de saúde, por um hospital público? Como é que funciona? Não. A gente parte do princípio de que a pessoa que nos procura, ela está precisando do medicamento. Às vezes, pode ser até, assim, a pessoa que ela tem relativamente alguma posse, mas está passando por um momento difícil, um momento de doença que envolve muito gasto, um momento de desemprego, uma série de outras coisas que a gente ainda não conseguiu achar algum ponto para que a gente possa avaliar isso. Então, nós partimos do princípio que quem vai até a gente está realmente precisando desse medicamento, né? E esse medicamento, ele é disponibilizado gratuitamente, como a senhora já disse, e ele é recebido de que forma? Quem é que leva os medicamentos, inclusive quem está nos assistindo, pode fazer a doação de medicamentos? Isso, Fernando. Todos os medicamentos que nós temos lá, eles são arrecadados em campanhas feitas pelos alunos e também são trazidos pela comunidade que frequenta a farmácia comunitária, né? Qualquer pessoa pode doar esse medicamento, até aqui a gente aproveita nesse momento, né, principalmente os consultórios, os representantes, laboratórios, que às vezes têm essa possibilidade de fazer essa doação. Então, a gente
pede para que encaminhe esses medicamentos para a gente. São esses medicamentos que nós vamos, na verdade, passar para as outras pessoas. Eu falo que a gente faz um trabalho só de gerenciamento, né? Nós pegamos o que está aqui e passamos para cá, né? E é esse o nosso trabalho. Então, assim, aproveito o momento para pedir realmente para que as pessoas encaminhem para a gente a doação. E como é que pode fazer essa doação? Onde fica a farmácia? Ou um telefone, e-mail de contato, enfim? A farmácia comunitária, ela fica dentro do campus da PUC, próximo ao Hospital Regional, né? A rua é Dr. Semi Stefano, número 13, Jardim Faculdade. Nosso telefone é 3212-9542. Se alguém quiser ligar para tirar alguma informação, né, nós estamos à disposição. E além de fazer essa doação, de fazer essa entrega de medicamentos, é feito também um trabalho de orientação para os pacientes e mais ainda um trabalho de orientação prática aos alunos de farmácia e medicina. Isso. Eu costumo dizer que nós temos dois públicos, né? Um público interno, que é formado pelos alunos. Os alunos do curso de farmácia e os alunos do curso de medicina. Os dois cursos, eles utilizam um espaço para estágio, para trabalho voluntário, né? E tem o público que são os pacientes que vão até lá, né? Dentro da farmácia comunitária, nós temos já há alguns anos, nós começamos com a parte clínica também, que é um outro projeto dentro do projeto, né? Que inclusive foi um projeto que foi até premiado, né? Nós ganhamos um prêmio nacional, na época o primeiro lugar de iniciação científica, concorremos com todo o Brasil e ganhamos. E esse projeto, ele atende pacientes que são diabéticos tipo 2, né? Então, os alunos, eles passam por um treinamento, né? E nesse treinamento eles recebem toda a orientação para poder entender essa doença e ver de que maneira nós podemos orientar esse paciente em relação à doença, ao medicamento, né? E aos tratamentos também que ele recebe. Então, assim, é um trabalho bem, bem bacana e tem nos trazido, assim, bastante, um retorno bastante gratificante. Alunos de que período podem fazer estágio ou fazem estágio lá na Farmácia Vital Brasil? Qualquer período, né? Os alunos do curso de farmácia, a partir do primeiro período, eles já podem nos procurar para... E como é que é visto também pela Faculdade de Medicina na Farmácia Vital Brasil? Olha, esse ano nós estamos assim com esse semestre, né? Nós estamos com um projeto muito legal, assim. Atualmente, eu estou com 15 alunos do curso de medicina lá dentro, fazendo estágio voluntário. Então, eles fazem as horas complementares lá. E, assim, uma coisa bastante interessante, né? Porque eu submeti esses alunos pela primeira vez esse semestre, ao mesmo circuito que os alunos do curso de farmácia fazem lá dentro. Então, eles fazem tudo o que o aluno de farmácia faz. Então, eles vão fazer o atendimento na sala de atenção farmacêutica, eles vão fazer a dispensação dos medicamentos, eles vão fazer a organização dos medicamentos. Então, eles fazem a mesma coisa. E é muito interessante porque eu falo que a importância disso para eles é que eles estão enxergando o outro lado. Né, o outro lado, o que vem depois que a receita está na mão. Então, quando essa receita chega no estabelecimento, né, da farmácia, e essa pessoa tem que ser atendida. Então, está sendo bastante rico, viu? Um aprendizado bem, bem interessante mesmo, uma experiência que está valendo a pena. É nítido isso que os alunos percebem, eles dão esse retorno, eles afirmam que, poxa, eu não imaginava que era assim, porque parece que na questão teórica do processo de ser médico, uma coisa é ele submeter a receita para o paciente e pronto, acabou. Tá. E aí ele percebe como é que é, de repente, conversar com esse que vem buscar o medicamento ali na porta da farmácia. Né? Então, e a gente fala que é uma coisa que nós conversamos sempre quando tem até... assim, no final do estágio, do dia, né, nós sentamos e trocamos
as experiências vividas, né? E uma das coisas que eles falam, nossa, a primeira coisa que eles falam, nossa, eu não sabia que era tão difícil assim, né? Que era tão complicado assim. Primeiro, a dificuldade da gente, o tempo que a gente gasta tentando entender o que está escrito. Muitas vezes umas coisas incompletas, tal. E assim, e como é bom, né? Hoje mesmo eles estavam falando, como é bom, né? Estarmos desse lado, né, olhando o medicamento e o paciente, o que ele precisa, né? Então, assim, eu tenho esperança que a gente está colocando ali sementinhas que vão mudar um pouco essa visão de que você chega com papel, né, você passa consulta, recebe um papel, vai na farmácia, entrega um papel e vai embora, né? Então, acho que a gente pode mudar um pouco esse conceito aí. Ok, professora Tânia, estamos chegando ao fim desse bloco, onde nós estamos conhecendo nesse programa especial de estreia, aqui também pela TV Legislativa, os cursos e as ações que a Uniso desenvolve em prol da comunidade. Gostaria mais uma vez que a senhora deixasse o telefone da farmácia e também um e-mail de contato da senhora. Tá. Fernando, só uma coisa também, que com esse grupo, nós estamos também atendendo outros projetos, né? Então, como a gente tem um excesso de medicamento, alguns tipos de medicamento, nós estamos mandando também um pouco, vai para o Haiti, né? Um pouco a gente está mandando para o projeto Ceará. Então, assim, estamos colocando os nossos medicamentos sem deixar perder. Então, tem os alunos que vão para o Haiti agora, eles estão levando, tem os alunos que vão para um projeto no Ceará, eles vão levar. E a gente está distribuindo também um pouco, está indo para longe o nosso medicamento. Então, é um trabalho bem gostoso, né? O telefone de lá da farmácia, vou repetir de novo, é 3212-9542. E o meu e-mail é tania.ferreira@prof.uniso.br. E a gente tem a página no Facebook também, Farmácia Comunitária Vital Brasil. Tá certo. Professora Tânia, muito obrigado pela sua participação. E eu que agradeço. Vamos conhecer um pouco mais das atividades da Uniso, agora na área de educação ambiental. E o professor Dr. Nobel Penteado de Freitas é quem estará conosco. Educação, Engenharia e Ambiental Ambiental é outro projeto de extensão da Uniso. Para falar sobre o assunto, estamos com o coordenador, o professor Dr. Nobel Penteado de Freitas. Professor Nobel, de praxe no nosso programa, agora de estreia em canal aberto para a TV Legislativa, a gente está disponibilizando para a comunidade as atividades que a Uniso presta serviço para a população. Logicamente, nós somos baseados no tripé, ensino, pesquisa e extensão. Em outros programas nós vamos falar também da pesquisa da Uniso, que é significativa e importante, mas vamos falar agora da área de extensão. O senhor é responsável pelo NEAS, que é esse Núcleo de Estudos Ambientais. O que o NEAS faz? Então, o NEAS, que é o Núcleo de Estudos Ambientais da Uniso, ele desenvolve uma série de atividades ligadas, obviamente, à questão ambiental. Então, desde participação da universidade em conselhos, comitês que tratam dessa questão ambiental, tipo Comitê de Bacias Hidrográficas, os Conselhos Municipais de Meio Ambiente, a gente tem uma atuação de alguns professores atuando nesses conselhos e colaborando com a comunidade no desenvolvimento de políticas públicas, por exemplo, né? Também a gente tem atividades internas no núcleo. O núcleo funciona numa área um pouco afastada da cidade universitária, fica uns 1,5 quilômetros de distância, onde a gente tem viveiros de mudas, laboratórios, e esse espaço, essa infraestrutura é utilizada para apoiar também ações da comunidade, como plantio de mudas, aulas de educação ambiental e outras, a questão de plantas medicinais também, que a gente trabalha no núcleo, são algumas das ações ambientais que a gente tem desenvolvido lá. O laboratório do NEAS, se a gente pode chamá-lo dessa forma, o núcleo, ele atende hoje quais cursos da Uniso? Então, hoje a gente expandiu um pouco, o NEAS antigamente era basicamente o curso de gestão ambiental e farmácia.
Hoje ele atende vários cursos de engenharia, arquitetura também está começando a utilizar o laboratório, farmácia e agronomia, né? Então tem um número bastante grande de cursos que utiliza. A gente montou um laboratório multiuso, que é exatamente para atender essa gama grande de cursos. E agora essas pesquisas desenvolvidas pelos alunos, a gente falou que até vai fazer um programa especial sobre isso, mas muitas vezes eles acabam fazendo e desenvolvendo atividades para a comunidade. Uhum. Por exemplo, como é que a população pode ter acesso às informações daquilo que é produzido no UNEIS? Através do próprio site da Uniso, né? www.uniso.br, na parte de extensão tem o link do UNEIS, ou ligando ou se comunicando por e-mail com a gente. A gente pode estar apoiando ações, é comum escolas procurarem a gente para atividades de educação ambiental. Então, qual é o contato do UNEIS? Então, o telefone seria o 2101-7000, e solicitar falar com a gente, né, com o Neas ou com o professor Nobel. E o e-mail pode ser, o meu e-mail é nobel.freitas@prof.uniso.br. E o senhor falou desse questionamento que muitas vezes as escolas fazem, a gente percebe interesse de escolas em fazer hortas comunitárias, ou associações de bairro que fazem horta comunitária, ou algum grupo quer ter uma informação a respeito de um plantio de mudas, um condomínio quer ter uma informação, será que de repente se a gente plantar essa árvore lá na frente ela não vai crescer, derrubar o muro? Esse tipo de atendimento o NEAS faz de forma gratuita? Esse tipo de atendimento a gente faz, se as pessoas quiserem se comunicar com a gente, visitar a gente dá esse tipo de apoio, e também a gente participa de eventos externos, né? Tipo Semana do Meio Ambiente, Sorocaba, Votorantim e outras feiras que ocorrem em Sorocaba e região, a gente tem participado também sempre levando mudas para doação e levando esse conhecimento, né, técnico sobre as plantas. Né? Quem quiser também pode procurar o NEAS de repente para pedir alguma planta, para verificar o que vocês têm disponível, para poder fazer um plantio na sua casa, na sua rua, no seu bairro, uhum, fazer uma ação dessa natureza? Pode, a gente também trabalha com doação, esse viveiro de mudas que a gente tem produzido em torno de 30 mil mudas por ano, e essas mudas são doadas, não são vendidas, né? Então são doadas para munícipes, para prefeituras, para associações não governamentais, desde que não sejam utilizados para multa ambiental, né? Então a ideia, se a pessoa tomou multa, acho que ela tomou uma penalização, ela vai comprar essas mudas, mas quem de iniciativa própria tiver interesse em estar fazendo plantio e melhorando o meio ambiente, a gente colabora sim. Quais são as mudas que mais são pedidas, ou as que mais saem, ou que são mais produzidas pelo NEAS? As que são mais pedidas são as frutíferas, mas são as que a gente menos produz, porque na verdade o foco principal da nossa produção de mudas lá são as mudas inativas, né? Então, jatobá, ipê amarelo, ipê roxo, sangra d'água. Então, são espécies ingá. Então, são espécies utilizadas mais para reflorestamento mesmo. Que a ideia são recuperar áreas para essas áreas depois receberem novamente os animais e a gente começar a reconstituir os ecossistemas na região, né? Nós estamos com uma área regional muito degradada, professor Nobel? Bastante degradada. O que levou a essa degradação? Isso faz parte do histórico do desenvolvimento econômico por qual passou a região, né? Você pega Sorocaba, teve o ciclo do tropeirismo, depois teve ciclo de laranja, de algodão, de outras culturas talvez, e mais recentemente o ciclo industrial e a questão da expansão imobiliária, né? Então isso acabou assim, destruindo uma boa parte do ambiente natural. A gente deve ter hoje, pelos mapeamentos do estado, cerca de 5% de áreas naturais no município. 5% só? É. Isso é ínfimo, perto do que existia? É pouco. Não é nada? É. E esses novos condomínios, por exemplo, que a gente vê, e tem que ter aquela área de preservação. Isso é questão legal ou é uma questão estética? O condomínio que deixa lá 2 mil metros de área nativa? Não, uma questão legal. Faz parte de legislações estaduais e é da municipal também. E tem uma importância bastante grande para a preservação do meio ambiente. Porque principalmente as áreas de preservação permanente são recuperadas, são refeitas, né? E todos os condomínios, todos os loteamentos, eles têm que ter uma área verde também.
Agora, que cortar árvore da rua, cortar árvore lá no condomínio, cortar, isso pode ou não pode? A quem cabe essa responsabilidade? De repente eu acho que a árvore está caindo, eu acho que a árvore pode trazer um problema, a árvore está prejudicando o meu muro. Qual é o procedimento hoje que o cidadão deve ter? Sorocaba tem uma legislação que qualquer árvore, para ser cortada ou podada, ela tem que passar por uma autorização prévia. Então, seja um eucalipto, uma mangueira, que são espécies que não são nativas, em outros lugares elas não têm proteção, Sorocaba tem. Mesmo eucalipto? Mesmo eucalipto. Qualquer árvore no município ele tem que ser passar por um processo de licenciamento ambiental para ser cortado. E aí, qual é o procedimento? A pessoa deve procurar quem? A prefeitura? Procura a prefeitura. Se for um número pequeno de árvores, a pessoa faz um requerimento direto na prefeitura, solicita, tem uma compensação ambiental, que ela vai fazer através de doação de mudas. E quando é um número maior de árvores, normalmente tem que se contratar um profissional técnico, né, que vai fazer um laudo mais detalhado, tá, e vai fazer um projeto de recuperação ambiental. Tá certo. Sr. Nobel, quem quiser então falar com o senhor no NEAS, o telefone é o 2101-7000, que é o telefone da Uniso, pede para direcionar lá para o NEAS. Isso. E o e-mail do senhor? É nobel.freitas@prof.uniso.br. Tá certo. Muito obrigado pela sua participação nesse programa. Agradeço. Lembrando então que estamos fazendo um programa Uniso Comunidade Especial de estreia aqui para a TV Legislativa de Sorocaba. Estamos dando um panorama, falando um pouco das atividades de extensão que a Uniso faz e atende você. Então, se você tem interesse em uma muda, se você tem interesse em levar para a sua escola, para a sua comunidade, fazer lá um jardim, fazer uma plantação de hortifrutis, enfim, você pode entrar em contato com a Uniso, que a Uniso tem esse serviço gratuito para você. E agora vamos falar sobre o serviço de atendimento jurídico da Uniso, que é uma outra atividade muito importante também que a comunidade pode ter. Agora vamos falar sobre o projeto de extensão de serviço de assistência jurídica, o SAJU, com o professor do curso de Direito, Dr. Emerson Alexandre Molina Rodrigues. Dr. Emerson, nesse programa especial nós estamos mostrando para a comunidade um pouco o que a Uniso desenvolve e oferece. Naquele tripé que eu já te expliquei, é ensino, pesquisa e extensão. Ensino é a sala de aula, o estudante que chega aqui para fazer o seu curso de graduação, o curso de licenciatura, o curso tecnológico, ou ainda um mestrado e doutorado que a Uniso oferece. Quando a gente vai para a base de pesquisa, são as atividades, os projetos que a Uniso pesquisa, desenvolve novos produtos, novos serviços, novas tecnologias e a extensão. A extensão também é significativa e importante porque atende pontualmente você que está nos acompanhando. O SAJU, o que é o SAJU e quem ele atende? O Serviço de Atendimento Jurídico da Universidade tem como objetivo juntar a prática, aproximar a prática da teoria que se ensina e que se aprende na universidade. E também tem o viés de levar o conhecimento acadêmico para fora da universidade, cumprindo assim a função, a missão da universidade de ser comunitária. Ela atende pessoas cuja renda familiar seja inferior a 3 salários mínimos e nas áreas de direito civil, de família e trabalhista. Isso. Agora, quem é que pode ser atendido? Quem é essa pessoa de baixa renda? Como é que é avaliado isso e onde esse serviço acontece? O estudo da viabilidade, se a pessoa é uma candidata a ser atendida pelo Serviço de Atendimento Jurídico, é feito por intermédio de uma triagem, onde se faz uma avaliação, uma investigação rápida sobre a situação econômica da família,
envolvida a quantidade de pessoas que residem na mesma casa, a renda de cada um, e assim se estipula os parâmetros para ver se ela pode ser ou não atendida pelo serviço. Hoje nós atendemos, através do Serviço de Alimento Jurídico Gratuito, quais áreas de maior procura? Trabalhista, área de criminal, o que, que é mais procurado? O mais procurado no serviço é a área de direito de família, uma vez que as tensões, todas, as maiores tensões da sociedade impactam diretamente nessa base da sociedade, que é a família. E o que é direito de família? Então, o caso aqui de separação, guarda de crianças, o que tanto também é discutido? No direito de família é o ramo do direito em que se estuda e se resolve os problemas atinentes a todo o ambiente familiar, quer seja pelo casamento, advindos do casamento, como o divórcio, a guarda de filhos, a estipulação de alimentos, a execução dos alimentos fixados, a situação da guarda compartilhada, enfim, todos os assuntos atinentes à violência familiar, todos os assuntos que podem ser ocasionados por intermédio da relação interfamiliar. Hoje, quem faz esse serviço é o aluno do curso de Direito, a partir de qual semestre, e, obviamente, esse aluno está com supervisão do professor. Sim. O serviço de atendimento jurídico, ele é supervisionado por um professor especialista na área e é efetuado, executado por alunos uma relação de estágio, onde a pessoa tem contato com o assistido, conjuntamente com o seu professor, atendendo as famílias, atendendo as pessoas, conversando, juntando documentos, formando as peças processuais que irão atuar na defesa do assistido, até o protocolo, as audiências, até o recurso, eventual recurso na decorrente da sentença que não atendeu os interesses do assistido. Todo o trâmite processual e pré-processual é atendido pelo aluno em parceria, em conjunto, sob a supervisão de um professor. É uma dinâmica de um escritório de advocacia, vamos dizer assim, convencional, onde o cliente, que é essa pessoa carente da cidade, ou seja, se você conhece alguém, ou se você mesmo estiver precisando desse serviço, você recebe essa acolhida de forma totalmente gratuita. Totalmente gratuita. A universidade é que banca esse serviço, ela custeia todo o serviço. Lá funciona como um escritório de advocacia, reconhecido pela OAB, e ela atua em consonância com as leis de diretrizes da base da educação. Ela se integra o currículo pleno do curso de Direito da universidade. É um escritório modelo, um escritório equipado, um escritório onde todas as práticas, as melhores práticas jurídicas, são experimentadas em casos concretos. Onde funciona hoje esse serviço de atendimento jurídico gratuito da Uniso? O serviço de atendimento jurídico, ele funciona na Avenida Afonso Vergueiro, número 100, no antigo campus seminário, no campus seminário da universidade, onde também lá atua-se a Universidade da Terceira Idade. Para ser atendido, o que precisa? Ligar antes, ir pessoalmente? Qual é o primeiro procedimento para quem está nos acompanhando? O primeiro procedimento para ser atendido, para ser assistido do SAJU, é o comparecimento da pessoa interessada nesse endereço, na Afonso Vergueiro 100, onde ela vai passar por uma triagem e um agendamento com o professor especialista, conjuntamente com o aluno. Essa pré-triagem, ela é confirmada depois de uma entrevista com o professor, escolhida qual é o exato necessidade que a pessoa tem para ser suprida, para ser atendida, aí então os trâmites pré-processuais começam a ter início. Professor, e qual é o endereço hoje do SAJU? O serviço de atendimento jurídico, ele funciona na Eugênio Salerno, na Avenida Eugênio Salerno, número 100, no centro, ou no bairro de Santa Terezinha, que é bem próximo ao centro. O telefone lá é 2101-4037, onde a pessoa pode até ligar e obter maiores informações. E o horário de funcionamento hoje? O horário de funcionamento do serviço é das 9 às 18 horas, de segunda a sextas-feiras. E aí ela chega, qual é o procedimento a partir do momento em que ela chega lá e ela precisa ir pessoalmente?
A pessoa chega pessoalmente no lugar, no local de atendimento, ela passa por uma pré-triagem, onde a pessoa irá acolher, fazer acolhida, entender mais ou menos a situação que se trata, para fazer direcionamento de uma área de especialidade, onde então será atendido, será feita a entrevista com o professor especialista, em companhia com seus alunos, onde então será colhido toda a documentação, todo o procedimento pré-processual, o preparo, as estratégias de ação, e aí então se dá andamento. Agora, professor, lógico que devem ser centenas de casos, milhares de casos até, nesses 15 anos que o serviço funciona. O senhor lembra de algum de destaque ou poderia pontuar algum que foi marcante, pelo menos para o senhor ou para algum aluno? Puxa, Fernando, aí é difícil, porque ao longo desses longos anos de trabalho, de marcha contida, nós tivemos a oportunidade de vivenciar muitos casos. Seria até uma injustiça um marcar mais que o outro, porque a gente trata aquilo com muito carinho, com muita dedicação. Mas casos inusitados, nós conseguimos obter êxito na acomodação. A situação do direito de família em si, Fernando, ela é mais delicada, porque, na verdade, o direito não consegue exatamente resolver a situação, ela faz a acomodação. Eu dizer que eu consegui uma excelente sentença porque decretou o divórcio da pessoa, não significa que eu resolvi o casamento. A resolução do casamento seria se eu conseguisse uma sentença que falasse volte a amar e respeitar o cônjuge como você prometeu na data do matrimônio. Então, no direito de família, ele é sempre mais delicado. Eu acredito até que os profissionais deveriam ter uma especialização, uma habilitação em especial para atuar nessa área, onde a necessidade de se ter uma sensibilidade, um feeling diferente, um tato no trato com as pessoas. Mas tivemos problemas muito assim, que nos trouxe assim, alegria, no sentido de colocar uma criança no lar correto, no melhor lar, a fazer com que o casal que se desfez pelo litígio entendesse que os filhos devem passar o máximo possível imunes a essa a relação desfeita. Tivemos casos de pessoas que precisavam de medicamentos que são essenciais para a sua sobrevivência e que o Estado, o município, a União descumpriam a sua obrigação em não fornecê-los e por intermédio da força do judiciário atingiu-se esse objetivo e a pessoa voltou então a ter um tratamento digno à sua condição de ser humano. Nós tivemos vários casos, eu me orgulho mais dos casos em que eu consegui a reconciliação do casal do que aquela que eu consegui uma sentença favorável, plenamente favorável ao que o meu cliente entendeu, ao nosso assistente entendeu ser o correto. Então, muitos casos passaram por nós, sempre com a graça de Deus, nós trabalhamos forte, trabalhamos firme, e dedicamos o nosso coração lá. Professor, mais uma vez, gostaria que o senhor deixasse o telefone do Serviço de Atendimento Jurídico da Uniso, lembrando que funciona de segunda a sexta-feira, das 9h às 18h, na Avenida Afonso Vergueiro, aliás, Eugênio Salerno, número 100, ali no centro de Sorocaba, ao lado da Igreja São Carlos Borromeu, do lado do Estadão, facinho de você chegar. Perfeito, é isso mesmo. Eugênio Salerno 100, o telefone lá é 2101-4037. O telefone lá está disponível a ser atendido no horário das 9h às 18h. Qual é o e-mail do senhor para quem queira eventualmente conversar com o senhor através do e-mail? O meu e-mail institucional da universidade é emerson.rodrigues@prof.uniso.br. Muito obrigado pela sua participação. É uma satisfação, muito obrigado. E ainda no programa de hoje, nós vamos conhecer o PROEJA, que é o Programa de Educação de Jovens e Adultos. Um programa muito interessante que a Uniso desenvolve para você que não terminou os seus estudos em tempo hábil, ou seja, sempre é tempo. We'll be right back.
O Programa de Educação de Jovens e Adultos, o PROEJA, também é um programa de extensão da Uniso. O projeto oferece a possibilidade de conclusão do ensino fundamental do primeiro ao nono ano gratuitamente a partir dos 15 anos. E para falar sobre esse assunto, estamos recebendo a coordenadora do PROEJA, a professora Beatriz Elaine Piscina Maganha. Professora Beatriz, muito obrigado pela presença da senhora. Eu que agradeço. Nesse programa especial que nós estamos colocando no ar agora pela TV Legislativa de Sorocaba, nós estamos dando um panorama das atividades de extensão que a Uniso desenvolve. E o PROEJA, tenho certeza que é, se não o primeiro programa, um dos primeiros, e sempre foi um programa que teve uma característica muito próxima da comunidade, que é o perfil da Uniso. Gostaria que a senhora falasse do PROEJA, que anteriormente ele tinha um outro nome. É, nós começamos, o programa começou em 1998, com a campanha da fraternidade, cujo tema no ano era Educação e Fraternidade. E o nome era Programa Sorocaba e Região Sem Analfabetos. Depois, com o tempo, naquele ano e no seguinte, nós focávamos só primeiro ao quinto ano. Mas os próprios alunos pediram para que nós estendêssemos até a oitava série, ou nono ano, como se fala hoje. E... a partir daí, nós resolvemos mudar o nome. Então, hoje ele é Programa de Educação de Jovens e Adultos da Universidade de Sorocaba, PROEJA Uniso. E ele hoje atende não só Sorocaba, mas atende muitas cidades da região. Na verdade, o PROEJA ele está nas cidades da região, porque Sorocaba já existe o Alfa Vida. E como nós fechamos parceria com os municípios, né, para que haja o pagamento do professor... Então, nós temos em 9 cidades da região. Quais são essas cidades? Alumínio, Araçariguama, Araçoiaba da Serra, Capela do Alto, Itapetininga, Pilar do Sul, Porto Feliz, Mairim e São Roque. E dentro dessas cidades, dentro de todas as histórias, eu tenho a oportunidade de já participar das formaturas, como mestre de cerimônias das formaturas, é um evento muito bonito que acontece todos os finais de ano. Esse momento que é importante para eles, eles trazem a família. E a senhora lembra de alguma história interessante, o que já aconteceu de alguém que tenha terminado o ensino fundamental, conseguido um emprego melhor, ou terminado o ensino médio e sonhou e conseguiu entrar numa faculdade dentro desses todos esses anos do PROEJA? Sim, nós temos vários casos de alunos que prosseguiram os estudos. Inclusive uma que eu fiquei sabendo porque ela nos procurou para agradecer após, assistente social, hoje mora no Rio Grande do Sul. Outra, uma aluna também do PROEJA, logo do início, professora e estudou na Uniso. Então tem vários casos que eles voltam para contar. Alguns, infelizmente, se perdem, então a gente não tem esse registro, né? Mas assim, vamos dizer, pelo tempo, pela história, a gente sabe que muitos prosseguiram estudos. Outros não, preferem aprender a ler e escrever, para ler a Bíblia, entendeu? Para ler as receitas, principalmente as senhoras com mais idade. Aí param por escrever aí. Escrever cartas, né? Escrever cartas, entendeu? E entre essas histórias todas, quanto tempo demora para ele terminar esse ensino fundamental do primeiro ao nono ano? Olha, da primeira à quarta série, ou primeiro ao quinto ano, nós respeitamos o ritmo de aprendizagem de cada aluno. Então, e eles vêm com conhecimentos diversos, alguns analfabetos absolutos, outros com um pouco de conhecimento. Então, nós respeitamos e a partir daí nós pegamos. Se fosse ver, vamos dizer, o analfabeto absoluto, 2 anos. Para ser alfabetizado. Não só alfabetizado, mas para ter uma leitura, uma interpretação de texto, 2 anos. E aí ele faz uma prova oficial do Estado, é isso? Ele faz uma prova oficial do município. Por isso que nós fazemos questão de manter, de fazer essa parceria. Ele faz uma prova do município, né? E aqui com a gente, no dia da formatura, ele recebe um certificado de participação, entregue pelo próprio professor e pela coordenação da cidade. E esse certificado é validado se ele quiser continuar os estudos? Sim. E normalmente as cidades oferecem. Por exemplo, é o caso de Mairink, que
que oferece também de quinto ou oitavo, então, ou de sexto ou nono ano. Então, ele continua. Nós falamos que a partir dos 15 anos, mas existem das mais variadas idades, pessoas bem idosas, né? É, o nosso formando, até você estava junto com a gente, mais velho que se formou foi o seu João, né, da cidade de Araçoiaba da Serra, com 86 anos. 86 anos veio receber o diploma dele, feliz da vida que estava. Feliz da vida. Então não tem idade, professor? Não tem idade. Não tem idade. E o que mais eles anseiam? A senhora falou que é para ler a Bíblia, para ler uma receita, eu falei de escrever cartas. E essas histórias, infelizmente, algumas delas são tristes, onde eles falam que eles não conseguem identificar um rótulo de produto na gôndola. Nada. É isso mesmo? É isso mesmo. E uma coisa bem interessante também, eles entram para poder tirar carta. Carteira de motorista. É, porque eles não podem, né? Eles não passariam na prova escrita para tirar a carteira de habilitação. E essa interpretação de texto que a senhora falou, então eles têm um discernimento depois, não só como leitores, mas como cidadão, né? Como cidadão. A ideia é essa. Tanto que os nossos textos, porque o material didático de apoio que a gente distribui gratuitamente, ele é feito e reformulado a cada 2 anos em parceria com os professores. Então, os textos, eles são bem objetivos. Por exemplo, na letra D, nós temos D de direitos humanos. E tem um texto a respeito disso, e é conversado a respeito desses direitos, né? O X de lixo, mas reciclável. Então, a gente já trabalha também essa parte da reciclagem. E essa produção desse material, dessas apostilas, é produzida pela universidade? Pela universidade, pela equipe, com o auxílio dos professores, porque, por exemplo, nós fazemos reuniões e eles colocam o que eles desejam ver no material, né? E a gente trabalha isso a partir da opinião deles. E o Proeja já teve 2 livros produzidos. 2 livros. Gostaria que a senhora falasse sobre eles. O primeiro foi lançado em 2010 e nós queríamos partilhar a nossa experiência, né? Aliás, até partilhar, porque muitas são as dificuldades. Então, eu acho que a partir do momento que você socializa, você oferece às outras pessoas que queiram montar um programa igual o nosso, né, tenham mais facilidade nesse caminhar. Então, o primeiro livro foi Proeja Uniso, História, Teoria e Prática na Educação de Jovens e Adultos. O segundo, aí nós quisemos dar voz aos educandos. Nós trabalhamos com eles, foi em 2013 o lançamento, nós trabalhamos com eles o ano de 2012 todo, a linguagem poética, que já existe no material. Mas aí nós fizemos um trabalho mais centrado e lançamos o livro Proeja Uniso, Percepções da Vida em Poesia, escrito pelos alunos, inclusive com 2 casos, né, de alunos ainda em fase de alfabetização que quiseram participar e transmitiram oralmente à professora. E aí a professora transcreveu. Transcreveu. A poesia e o livro, e a poesia foi publicada no livro. Foi publicada no livro. Cada aluno recebeu, né, o livro. Foi uma alegria, porque eles, ainda um dos alunos brincou comigo. Professora, agora eu só preciso plantar uma árvore. Que dentro daquela linha de raciocínio, plantar uma árvore, ter um filho, escrever o livro, tá? Só faltava plantar a árvore. Professora Beatriz, quem quiser conhecer mais sobre o Proeja, quem quiser conversar com a senhora, agora que nós estamos aí para toda a comunidade, queira, de repente é aluno de pedagogia de uma outra escola, quer bater um papo, quer conhecer o livro, como é que pode fazer? Pode entrar em contato com a senhora, de que forma? Pode entrar em contato comigo, eu estou na secretaria do programa de terça e quinta, das 9 às 11 da manhã. E tem também o meu e-mail, que eu gostaria, se você pudesse disponibilizar, né? Ah, pode falar. Beatriz.magagna, né, ou maganha, @prof.uniso.br. E as duas formas mais fáceis? As duas formas mais fáceis. E a secretaria fica onde? A secretaria fica no Trujillo. No Campus Trujillo da Uniso. Isso, Campus Trujillo, bloco B, sala 14.
Professora Beatriz, muito obrigado pela participação da senhora. Eu que agradeço. E aí a gente fica na expectativa da próxima formatura. Já tem data? Já tem data, 28 agora de novembro. Muito bem. Sucesso então para a senhora. Obrigada. O projeto Administração tem como objetivo a aplicação de conceitos e técnicas para o terceiro setor de Sorocaba e região, por meio de gestão de projetos e estratégias. Para falar sobre o assunto, estamos agora com o professor Osmil Sampaio Leite, coordenador do curso de Administração. Professor Osmil, nesse programa especial nós estamos apresentando para a comunidade quais são as áreas, quais são os cursos, qual é a área de atuação que nós estamos chamando aqui do tripé da Uniso. Ensino, pesquisa e extensão. E o curso de administração tem um projeto de extensão muito significativo, muito importante para a comunidade, intitulado Administra Ação, isso. Com letra maiúscula, o Ação. É, o Ação. Gostaria que o senhor explicasse um pouquinho mais, desde quando ele existe e o que é esse projeto. Bom, o projeto de administração, ele começa, na verdade, em 2005. Era um objetivo do curso de administração que, dentro desse tripé, a gente pudesse elaborar um programa dentro do próprio plano do curso, que também contemplasse a questão da extensão. Porque o curso de administração, pela sua característica, ele é muito voltado para a gestão, muito voltado para a parte operacional, empresas e tudo mais. Mas dentro do tripé a gente tinha que fazer parte desse processo. E partindo dessa ideia, há 10 anos atrás, a coordenação anterior projetou a forma de trabalhar com de alguma maneira envolver a extensão. E o que a gente buscou naquele momento? Criar um modelo de projeto que observasse a necessidade do curso, mas também envolvesse os alunos mais do último período. Então, estabeleceu-se no plano de ensino que o projeto administração seria trabalhado a partir do sétimo período, que os alunos já estão na reta final do curso, e que eles estariam envolvidos com eventos ligados à comunidade através das ONGs. Essas ONGs, a gente sabe que elas têm uma série de necessidades, muitas vezes elas dependem de ajuda da própria sociedade, da comunidade como um todo. Então, partindo disso, nós começamos a fazer contato com as ONGs, levantando aquelas que tinham determinadas necessidades e que, dentro desse projeto, os alunos pudessem, de alguma maneira, contemplar, desenvolver um trabalho que fosse em benefício dessas próprias ONGs e da sociedade como um todo. Então, isso começou lá 10 anos atrás. Hoje nós estamos aí com 491 projetos já desenvolvidos, concluídos e apresentados, né, para as ONGs e para a sociedade. Nesses 10 anos, 2.650 alunos estiveram envolvidos dentro dos diversos períodos em que trabalharam. Foi um trabalho bastante gratificante, tanto para o curso, a coordenação e o pessoal envolvido com o projeto, e principalmente para os alunos que perceberam a importância de estar envolvido também, além da universidade, com a comunidade, com as atividades que ali eram desenvolvidas. E a gente percebeu em alguns momentos algumas situações que os alunos, após a conclusão do trabalho, ainda continuaram de alguma maneira ajudando a instituição ou as instituições nas quais eles estiveram envolvidos, porque eles perceberam a importância do lado cidadão também, que é um dos papéis da universidade, não só a formação
profissional, mas também esse lado da cidadania propriamente dito. Então tem sido muito gratificante nesse sentido para todos nós. Agora, professor Osmil, quando o aluno chega na entidade, num primeiro momento ele é objetivo dele, através do perfil do próprio curso, é dar um apoio, dar um parecer, dar uma ajuda na administração da entidade. Como é que ele faz um balancete, como é que ele faz uma contabilidade, como é que ele faz um livro caixa. Muitas vezes entidades pequenas não tem quem faça esse tipo de apoio, porém a gente percebe que a coisa cresceu de um certo modo, que hoje até obra civil é feita dentro desses projetos. Então já conseguiram construir aí lavanderias, construir escola, salas especiais, uma cozinha, remodelar uma cozinha, fazer um jardim todo em volta da entidade. Então o projeto inicial, que era atuar como administrador em uma ONG, acaba fazendo uma obra muito mais ampla. Na verdade, o objetivo era buscar nas ONGs aquelas dificuldades que elas tinham. Não necessariamente num partido do projeto inicial que fosse alguma coisa ligado somente à parte administrativa, mas que fosse alguma coisa que contribuísse para o bem-estar da instituição. Porque quando você chega na instituição, juntamente com o professor, ou só os alunos, ou a gente já recebeu alguma solicitação, algumas vezes nós recebemos a solicitação, as ONGs já estão direcionadas para algum tipo de problema. Então você chegar lá e falar, olha, nós vamos ajudar na parte administrativa, normalmente não é o problema que eles mais estão necessitando e nem estão querendo, tá? Não que isso não seja útil para eles e tudo mais. Mas o que eles querem realmente é alguma ajuda no sentido de melhorar o ambiente, melhorar as condições para oferecer melhor resultado para o pessoal dependente das ONGs, como é criança. Tá, por exemplo, quando é uma construção de uma peça, uma obra civil, eles vão atrás de material, buscam doação, fazem campanhas, contactam um amigo engenheiro para fazer lá o projeto, regulamentação da prefeitura, como é que é feito tudo isso? Na verdade, a gente está remodelando um pouco, depois desse tempo todo, alguns aspectos desse projeto, inclusive envolvendo os próprios cursos nossos aqui. Eu tenho feito contato com a coordenação do curso da arquitetura, da engenharia civil, da comunicação, para nos ajudar nesse projeto pela amplitude que ele tem. Então a ideia é que os alunos, quando são administradores ou futuros administradores, quando se deparar com projetos que envolvam a área civil, construção civil ou alguma construção, é que a gente faça uma ligação, aí um trabalho de parceria com o pessoal da área da engenharia civil, com o pessoal da arquitetura. Isso a gente está costurando ainda com esses coordenadores, né, com essas áreas, para que a gente possa fazer com uma certa segurança. Mas anterior a esse processo, como nós já fizemos muito trabalho nesse sentido, até já fomos questionados por isso, escuta, mas vocês têm segurança, estão fazendo? É claro que os alunos procuraram, e juntamente com o professor, coordenador do programa, uma situação que permitisse uma segurança com relação a isso. Tá? Então, quando foi feito algum tipo de obra, não foi feito assim de forma aleatória, tá. Né? Não foi feito assim, foi tomado cuidado, eles buscaram profissionais para verificar se podia ser feito, eles procuraram muitas vezes fazer mais reforma, pintura, remodelar espaços, fazer numa ONG que envolve crianças, por exemplo, sala de brinquedos, brinquedotecas, né? Salas de espaço para leitura, em ONGs que envolvem pessoas idosas, outras questões que pudesse contemplar as necessidades dessas pessoas, porque é exatamente isso que as ONGs pedem para a gente. Elas não, essa preocupação com o lado administração, no sentido operacional, praticamente a gente recebe muito pouco nesse sentido, alguma solicitação. O que a gente pede é alguma ajuda, porque eles sabem que os alunos vão atrás, eles realmente levantam material, patrocinadores para bancar o custo desses projetos que vêm sendo desenvolvidos. Tá? Então é um trabalho bastante amplo, mas de uma certa maneira, quando você fala, bom, mas quando ele vai para a construção civil, quando ele vai fazer uma sala, alguma coisa, ele não está
desenvolvendo o papel de gestor, de administrador. Na verdade, ele está, porque ele vai, ele organiza o material, ele busca os profissionais para fazer, não é os alunos que fazem, evidentemente. Né? Então, ele contrata o pedreiro, ele contrata o profissional para fazer uma pintura. Ele vê o custo, ele se envolve, exatamente, faz a planilha de custo, enfim, há envolvimento com o processo da administração, mas não com a administração da ONG, propriamente dito, como é que eles fazem a coisa. É a administração daquele projeto que está sendo desenvolvido com o objetivo de atender a essa demanda ou essa necessidade. E é evidente que aí a gente atende muito mais e satisfaz muito mais a necessidade da ONG do que a gente colocar o aluno lá para, sei lá, ensinar o pessoal a fazer livro caixa ou alguma coisa nesse sentido. Sim. Até porque muitas vezes essas ONGs têm alguma instituição, algum escritório, alguma pessoa que já cuida disso. E não vai melhorar muito esse aspecto, não há muito o que melhorar nesse aspecto, porque sempre tem um profissional ou outro ajudando. Agora, no sentido do projeto, no que se refere à extensão, à comunidade, à melhoria do bem-estar do pessoal que é envolvido com a ONG, isso realmente os alunos fazem com essa administração, busca de material, busca de profissional. Eles se envolvem também no projeto, eles ajudam a fazer uma pintura muitas vezes, ou fazer algum trabalho que eles conhecem, quando não conhecem, muitas vezes é muito legal porque eles acabam envolvendo os familiares também. Os familiares veem que o projeto está envolvendo uma ajuda para uma instituição que vai contribuir para o bem-estar de quem está ali dentro, seja infantil, uma ONG voltada para o adulto, enfim, para a pessoa idosa. O próprio familiar também acaba se envolvendo. Tá? Então isso que é muito bacana. Agora, professor, também vendeu um livro isso, né? Sim, os primeiros mentores dessa ideia, que foi o professor Rogério Profeta, que realmente era o primeiro coordenador do curso que criou todo esse programa, juntamente com a professora Isabel e mais o professor Gustavo, que por muito tempo liderou esse projeto, fizeram um livro a respeito. Então, né? Quem quiser ter acesso a esse trabalho, a esse livro, mais informações de como, de repente, a entidade que ele participa possa ser beneficiada pela administração da Uniso, como é que deve fazer? Manda no e-mail do senhor, a forma mais fácil de fazer o contato? Contato para fazer, para adquirir o livro, você está falando? Adquirir o livro, saber onde tem esse livro, ou ainda assim, a minha entidade pode participar, pode ser beneficiada, com o senhor, como é que é a forma mais fácil? Primeiro, vamos por partes. Primeiro, o livro, com relação ao livro, a edição está esgotada e não foi publicada a segunda edição, né? A gente tem, evidentemente, tem na biblioteca da Uniso. Tá? Nós devemos ter uns 4, 5 exemplares lá com a gente, mas a edição esgotou e eles se planejaram a fazer uma segunda edição, mas houve algumas mudanças no processo, professores saíram do projeto e tudo mais, como se desvincularam no processo, ficou parado e não deram andamento no livro. Tá? Com relação ao contato, as instituições podem entrar em contato sim com a coordenação do curso, e na medida do possível a gente vai atender essa demanda desde que a gente tenha a possibilidade, porque a gente tem algumas restrições. Hoje nós temos apenas uma turma de sétimo período que está em andamento. Esse sétimo período só tem 9 projetos em andamento. Tá? Então, depende muito da situação. Mas pode se candidatar, enfim. E a gente vai verificar, vai conversar. A coordenação do curso, juntamente com o coordenador do programa, que hoje é o professor Adilson Spin, a gente vai trabalhar em conjunto e verificar como é que a gente pode direcionar isso daí. Okay. Então, entrar em contato com a coordenação através do e-mail. Qual é o e-mail do senhor? osmil.leite@prof.uniso.br ou através do telefone 2101-7035, diretamente com a coordenação. A gente pode fazer contato, explicar alguma coisa que seja possível nesse sentido. Professor Mils, muito obrigado pela sua participação no programa. O programa Uniso Comunidade fica por aqui. Se você tiver alguma sugestão para o programa, envie para a nossa página lá no Facebook. Curta lá, Uniso Comunidade. E você pode rever todos os programas que já foram ao ar no nosso canal do YouTube. É só acessar Uniso Comunidade. Agradecemos sua audiência e até o próximo programa. Até lá!